meu calcanhar, bicho. Cuspindo fogo no meu tênis tudo, vai derreter. Olha o tênis preto. Ó, rapaziada. Ó, verdade, vai queimar as canelas tudo. Ó como ficou o escapezinho. Trouxemos aqui no meu padrinho pra soldar. Ó como ficou o resultado. 2,5 polegadas, canela seca. Pra fazer bagunça, hein? Vamos ver se a areia aguenta. Tentando andar discretamente, mas tá difícil. Tá cuspindo no meu calcanhar, velho, o fogo. Você tá doido. Ai, que nós não topa nenhuma VT, amém. Zero 07 só o quando com quick. Será que faz barulho? Nossa senhora, mas faz barulho, moço do céu. Você tá doido. Queria ir embora pelo trevo, mas lá vai fazer muita zona, velho. A VT lá em cima. Rapaz, tô sentindo o estouro do meu calcanhar.
tênis tudo, vai derreter. Olha o tênis preto. Tô fora. Sei lá se aquilo ali é ambulância, se tem viatura, parece que teve um acidente ali. Rapaz do céu, acho que é a moto mais alta salcando que eu já escutei. Velho, né? Colocou uma ponteirinha com um pouco mais de 2 polegadas, velho. Você tá doido? Moço do céu. Eu tô andando dosando na mão, velho. E aí, jovem? Você tá bom? Na paz? Arrumei uma canela seca pra mim agora, você viu? Pois é. E aí, como é que tá? Rapaz do céu, uma hora que tira a mão, até dói o ouvido. Na hora que você tira a mão, eu achei que você colava. Não, depende, se colar a mão e passar a marcha, ela estoura por causa do kick shift, a hora que troca. A hora que você tira a mão, ela pipoca por causa do remap. Discórdia total, filho. Eu e meu vizinho tava desde cedo soldando esse trem pra dar certo. Vou lá com Deus, até mais. Deus também abraça. Abraço. Ai, velho, a reação do povo. Rapaz do céu, mas tá alto. Moço do céu. Rapaz, mas tá um som forte, hein? Tá mesmo o tênis tudo, velho. Vou gravar um vídeo aqui dela.
pariu. Bora. E lembrando, rapaziada, quem tiver interesse em Kickshifter, quem quiser comprar Kickshifter no preço barato, pegar o cupomzinho de desconto da página, me chama lá no Instagram, que eu vou estar dando o devido suporte para vocês e vou estar ajeitando o pedido, desde tudo, já deixando agendado com a fábrica e só vai chegar aí na sua casa. Abraço, tamo junto.